estou seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. Estou para Jesus, uma linda salva de palmas. Oh, meus amigos, nós estamos vendo esses dias Deus fazer tanta coisa linda, tanta obra abençoada. O nosso Deus é perfeito. E hoje é quase o último dia do mês, né, pessoal? Que nós vamos entrar agora em consagração na meia-noite de sexta-feira. Hoje é o programa de sexta, por isso que eu estou falando. E vai ser uma bênção muito grande. Você de qualquer lugar, que é patrocinador, amanhã, durante o sábado, depois de meia-noite, pode orar e falar: Deus, o missionário está em consagração em meu favor, e eu estarei em favor de você em nome de Jesus. E vamos crer que Deus vai cumprir tudo aquilo que tem prometido para nós. No culto anterior eu falei de um versículo aqui, mas que versículo abençoado. Deixa eu dar uma pincelada nele, porque depois tem outro versículo para você. É João capítulo 8, o versículo é o 29. Olha, mas a gente ficou aqui em lágrimas aqui. Jesus resumiu, mas de uma maneira que só ele tem sabedoria para fazer, muitas revelações. Esse versículo diz que dá para pregar mais de uma hora, ainda tem material para explorar. João 8:29. E olha, deixa eu falar bem claro com você. Eu gosto de ver Deus curar, libertar, mas eu gosto muito mais de ver o Senhor Deus abrir a palavra. Que a gente aprende a palavra, a gente cresce, nós nos fortalecemos e damos fim aos males que nos atacam. E não são poucos, não. Eu também falei aqui nos cultos anteriores, não no último, mas nos início da semana, de uma palavra de Jesus que está em Lucas 6:45, quando ele, eu vou falar aqui de João, já só dar uma pincelada para você. A gente sente no coração, tem que dar para você não ficar vazio. Jesus disse o seguinte assim: o homem bom tira do bom tesouro coisas boas, o homem mau tira do mau tesouro coisas más. A gente tem que examinar se nós não estamos sendo a pessoa má. Porque o tesouro identifica o que somos. E o nós falando daquilo que tem abundância. Quando nós somos agredidos, se nós temos um bom tesouro, agredido por qualquer tentação, qualquer sofrimento, nós vamos tirar coisas boas que funcionam contra as operações malignas, que nos libertam, nos protege. Mas ninguém fica sabendo. A gente vem à igreja, ora, todo mundo acha que a gente é um bom cristão. Mas, no entanto, uma tentação, a gente gostou, guardou, aqui dentro é um mau tesouro. E às vezes a gente está num momento assim de descontração, querendo uma inspiração, e começa a pensar e vive aquele momento, que pode ser um momento de desonestidade, um momento de adultério. O adultério não é só físico, não, ele é espiritual. Às vezes o casal está junto, mas é uma outra terceira pessoa que está na mente do outro. E aí a pessoa paga um preço tremendo. E ela é má pessoa. O homem mal tira do mau tesouro. Então nós podemos ter um bom e mau tesouro. Como é que eu me livro do mal? É o importante. Orando a Deus. Deus, eu reconheço que eu tenho sido mal, eu tenho guardado sujeira há um mês, um ano, há 10 anos, 50 anos, a vida toda aqui dentro, e eu não quero isso, Pai, porque isso vai levar você para a perdição. Você já está rotulado como uma pessoa má. Quando você tira coisa má, é porque você é mau. O homem mau tira do mau tesouro. Ele não disse: o homem tira do mal de Deus, né? Falou, um homem mau. E você acha que o homem mau vai entrar nos céus? Homem sentido genérico, homem e mulher. Não vai.
A gente tem que limpar hoje. Hoje é dia de tomar posição. E nós fazemos isso porque da abundância do coração fala a boca. Se você é uma pessoa que pragueja contra os outros, ninguém presta, ninguém vale nada, não sei lá mais, quem não confia em ninguém, você é uma pessoa má e você está numa posição espiritual da pior possível, que está enganado achando que está bem com Deus. O exame é o que, que você tira numa hora de descontração. Vem aqui a necessidade, já sei, é uma vez só para eu me inspirar. Você é mau, você não está bem. Jesus falou certo. Agora outra coisa que ele falou é João, que eu falei agora, 8, versículo 29. E aquele que me enviou está comigo. O Pai enviou Jesus, estava com ele, mas tinha uma razão. Ele prometeu, mas poderia não estar. Ele prometeu e disse, eu nunca te deixarei, jamais te abandonarei, mas você pode estar abandonado e deixado. E por quê? Vamos ver lá. Aquele que está comigo, que me enviou, está comigo. O Pai não me deixará só. Segunda afirmação, está comigo e não me deixará. Por que, Senhor Jesus, conta para nós? Porque eu faço sempre, não ocasionalmente, o que lhe agrada. Se você não faz o que agrada a Deus, faz uma vez ou outra. O Pai não está com você. Irmão, está lá em Atos 10:38, porque Deus ungiu, capacitou a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo, com a virtude, o qual andou por toda parte fazendo bem. E se ele não fizesse o bem, o Pai não estaria com ele. Nós temos que ser essa pessoa. Não importa se você está trabalhando, se você está vendendo ou comprando, dê uma oportunidade, faça o bem. Dê uma palavra, troca uma ideia. E às vezes tem lugar que você nem entende. Um dia eu estava em Atlanta com meu filho, fomos uma feira, o André, e entramos num táxi no aeroporto para ir lá no hotel. E eu falei assim, André, vou pregar para esse homem agora. Ei, amigo, tudo bem? Foi difícil entender, né? Só estou explicando para você que eu conheci. Ele, tudo bem, falando a língua dele, né? Aí eu falei assim, como é, Tatá? Eu falei assim, você tem uma religião? Aí ele falou assim, I'm colic. Falei, André, cólica? Eu nunca vi. Será que ele está com cólica? Falei, o que é cólica? Cólica. Falei, rapaz, eu estou ruim de inglês mesmo, nunca vi. Falei, cólica? Cólica. Aí ele mostrou um crucifixo, eu falei, Catholic, que é católico. É, isso aí. Mas eu estava querendo pregar para ele, aí preguei para o homem também ali. Eu, onde eu estou, se eu puder, eu dou uma palavra. Mas foi um curso para saber que o homem era católico. É uma maneira que lá nesse lugar eles abreviam a palavra cólica. Eu nunca tinha ouvido essa palavra. Bom, voltando aqui à palavra aqui. Vamos ficar na palavra, porque nós entendemos, é a nossa língua. E aquele que me enviou está comigo. Que segurança, pessoal! Você poder andar na rua, lugar bravo, lugar é fácil, lugar que pode lhe surpreender. Olha que de vez em quando, para esse país aí afora, lá na Europa, quem está passeando é surpreendido por um louco ali que mata muita gente. Mas Deus estando com você é diferente. Você tem que andar com Deus. Você não sabe o que pode acontecer amanhã. Você pode até ir embora na hora dessa, que um dia nós vamos. Mas se você estiver com Deus, promoção. E se não tiver, nem pensa nisso. É melhor estar com Deus. Aí aquele que me enviou está comigo, o Pai não me deixa, não me tem deixado só, nunca, porque eu faço sempre o que lhe agrada. Diga graças a Deus. Depois eu tenho uma palavra para dar para você. Deixa eu chamar o Davi aqui, o meu Davi, o meu garoto. Vem cá, meu garoto. As ordens chegando com ela, né? Vem ficar do lado do seu papai. Graças a Deus. É melhor que eu estar do lado do pai, né, gente? Hein? É melhor que eu estar do lado do pai. O verdadeiro pai, então, que não deixa de... O que você vai cantar hoje, amigo? Senhor, eu estou nas missões de Deus, eu quero que o povo também prepare. Como o senhor estava na missão, falou, vou pregar para o rapaz lá do táxi lá. Que ele sai daqui hoje também, vou pregar, vou fazer a diferença. Mas sempre desse jeito. Agora, em dezembro, eu vou estar lá em Israel, você vai? Com certeza, não posso perder isso por nada.
Vai ser uma bênção lá, vai ter uma oportunidade única de falar do amor de Jesus para aqueles que não conhecem. Deixa eu só avisar que quem vai, corra, porque as passagens baratas estão acabando. Nós conseguimos um preço fora do comum. A maioria paga $3.500, conseguimos $2.300 e pouco. Mas já está acabando, daqui a pouquinho não vai ter mais. E estava sendo só do Rio, agora sai de São Paulo também, não é isso? Isso, vários lugares do Brasil também já estão saindo, então, Salvador também. Glória a Deus, e vai ser uma festa, nós vamos transmitir ao vivo pela RIT. Olha, a RIT hoje dá um banho, deixa eu fazer o nosso Ibope aqui, o Ibope tem que aprender com a gente como é que faz pesquisa. Eu sei que você assiste o Show da Fé, mas não me fala esse não, fala do canal principal, que a maioria assiste em 2, 3 canais. Quem assiste o Show da Fé pela Rede TV? Levanta a mão. Deu para entender. Pela Band? Deu para entender. Olha a covardia aí. Pela RIT? Oi, Bob, manda um fiscal para ficar aqui no, na igreja aqui, que você vai fazer o verdadeiro Ibope. E pela nossa TV, quem assiste? Está quase o segundo lugar, está o terceiro, a nossa TV. E pelas mídias sociais? Agora você vê, irmão, como tem gente que assiste de todo jeito, nós temos que pregar. E quem costuma ouvir pela nossa rádio? Levanta a mão. Olha que bom. São pessoas que ouvem, né? Não estão assistindo o Show da Fé, pela nossa rádio, e Deus está abençoando. Mas quem que vai cantar, amigo? Vou cantar a canção alegre, chama Missões de Deus, Missões de Luz. Nessa que você vai? Eu vou lá. Vai, que o caminho é bom, hein? Vamos dar para Jesus uma linda salva de palmas? Vamos animar, porque hoje é um dia de bênção na nossa vida. O Senhor está conosco e nunca nos desampara. Bom, por isso podemos sair em confiança. Vamos lá, juntos. Eu vou por esse mundo afora, o santo nome vou levar, ministrar aos quatro cantos, aonde o mestre mandar. Eu vou lá. Vou pregar e anunciar, das boas novas vou falar. Vamos unir a nossa fé e deixar Jesus entrar. Eu vou lá. Eu vou lá. Sei que o fogo vai descer e Jesus vai operar. Vou em nome do Senhor o demônio expulsar, e por em Deus acreditar, farei a obra de Jesus. O Senhor vai me guiar nas missões de Deus, missões de luz. Eu vou lá. Eu vou. Sua palavra vou levar. Sua palavra vou levar. Se Jesus é o seu pastor, você já tem a solução. Faça ele o seu clamor e as portas se abrirão. Eu vou lá. Eu vou lá. Sei que o fogo vai descer e Jesus vai operar. Vou em nome do Senhor o demônio expulsar, e por em Deus acreditar, farei a obra de Jesus. O Senhor vai me guiar nas missões de Deus, missões de luz. Eu vou lá. Eu vou. Sua palavra vou levar. Eu vou lá.
Glória a Deus. Irmãos, vamos para Madureira ver o que Deus fez, mas foi muita coisa, só tem coisa boa com Jesus. O pessoal de Curitiba, agora domingo eu vou voltar a Curitiba, primeiro domingo de outubro, primeiro de setembro eu estive lá, 16h, na sede social lá do Paraná Clube, é o Espaço Torres, na Presidente Kennedy 2377, o bairro Guaíra. Me informaram. E foi muito lindo, mas eu fui 4, agora eu vou 3h30, meia hora antes, para ter mais um pouquinho de tempo para poder orar mais por vocês e Deus abençoar. Vamos ver o que aconteceu em Madureira, por favor. Em Deus estamos sempre seguros e a presença dele é notada do início ao fim nas reuniões em Madureira. O missionário assegura que o mesmo Deus que opera nas orações dele age também no clamor do pastor postigo e juntos eles vão colocar o mal em retirada. Porque ele é o Deus da sua justiça. Enquanto você não ore, espera que eu ore, que o pastor postigo ore, que nós levantemos você, façamos você bem, Deus não pode orar, não pode atuar. Mas eu vou orar, pastor, pois pastor postigo orar, nós vamos expulsar esse mal da sua vida. E creia e acredite e tome posse, porque esse mal vai sair em nome do Senhor Jesus. Os irmãos fazem fila para contar as grandes obras do Senhor naquela tarde. Meu problema era a vista, eu não estava enxergando nada. Quando eu cheguei aqui, eu estava com a vista tudo embaçada. Inclusive, dia 26 ia fazer a cirurgia. Eu não estava enxergando nada. A senhora não enxergava nada? Como é que peguei o ônibus errado, eu peguei duas condições para chegar aqui. Eu senti aqui um fogo assim subindo, coisa estranha. Agora eu estou enxergando tudo mesmo. Está enxergando tudo? Eu estou um tempão com um caroço aqui embaixo do umbigo. E eu não podia pegar peso, porque eu trabalho com venda, mas não podia pegar peso. E a minha filha falava, mãe, vá ao médico para operar. Eu falei, eu não vou operar, quem vai operar vai ser o Senhor Jesus. E não tem caroço nenhum mais. O caroço sumiu? Há quanto tempo você está com esse caroço? Eu já tenho mais ou menos um ano que eu estou com esse caroço. E depois da oração agora, foi embora? Eu deitava assim à noite e pegava o caroço grandão aqui assim, sabe? Tomou o quê? De uma uva? É, grandão. E agora foi embora? Foi embora. Jesus operou. O anjo do braço opera do ombro às mãos. Vai fazer um ano que eu quebrei a cabeça do úmero. E eu fiz algumas sessões de fisioterapia, né? Que eu fiquei um mês sem poder mesmo movimentar o braço, então capsulando tudo, o movimento. Sim. E eu comecei a fazer fisioterapia e tive que parar. Meu braço não ia além disso aqui. Até que altura a senhora levantava? Até aqui, eu não conseguia. Até assim. Eu não conseguia. Não levantava assim. Mais o braço? Não levantava. E agora? E agora? Olha aí, pessoal, que coisa linda! Caramba! As suas lágrimas agora é de alegria, irmã. Então levanta os braços, porta assim, Márcia, e diga, Jesus. Jesus. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos aplaudir a ele que curou a Márcia. Glória a Deus. Caiu em cima do braço. Faz quanto tempo? Tem uns 6 meses. O que o senhor não estava podendo fazer com aí o braço? Eu não passava a mão no cabelo, nem levantava. Não penteava o cabelo? Não. De lado. A senhora fazia assim? É. Fazia assim. E agora? Agora eu aí, pessoal. Depois que eu caí, com um caroço muito grande aqui assim, faz uns 3 anos. Agora desapareceu. E a senhora não podia movimentar só o braço? Até aqui. Só até aí? Até aqui. E agora, olha aí, pessoal. Louvado seja Deus. Eu cheguei aqui com dor muito no braço, não podia nem levantar o braço. Até que altura a senhora levantava? Levantava até só mais um pouco assim, mas doía muito. Doía. Doía. E agora? Não, não estou doendo não, graças mas a Deus. Mas nada, ficou curada. Estava com tendinite, doía muito e agora está, graças a Deus, estou melhor agora. Dá para abrir e fechar a mão agora? Glória a Deus. Mexer o pulso? Graças a Há Deus. Há quanto tempo você está com mal no pulso? Uns 4 meses, 5 meses. Levei o tombo, estou quebrando o braço aqui. A senhora caiu? Quebrou o nervo. Ah, quebrou o nervo? É. Isso que causou na senhora? É, muita dor, não podia dormir. Já tem uns 3 anos. A senhora conseguia levantar o braço não, até que altura? Conseguia só assim aqui. Só assim? É. Olha, pessoal, coisa séria. Quer dizer, nem, não tinha condições de levar o braço para o alto, não. Que doía. É. E agora, depois da oração? Agora está levantando para a glória do Senhor Jesus. Deus é lindo demais. Obrigado, Jesus. Ver o sobrenatural de Deus acontecer não tem preço. Obrigada, Senhor, por nos conduzir sempre à vitória. É assim que ele quer conduzir a gente em triunfo. Isso não é brincadeira, não. A mulher tinha um caroço aqui, como ela diz, em cima do umbigo. E foi embora esse negócio aí na hora. Podia ser hérnia, a gente não sabe. Só o doutor pode examinar, pode falar. E depois usou do braço. Irmão, mas é tanta gente. Hoje você aproveita que Deus está tirando caroços.
Quando nós orarmos aqui, eu oro o pastor Jair, mas solta a sua fé e creia. Esse dia está acontecendo muito caso bonito assim. De vez em quando ele leva para um lado, leva para o outro. E esse dia está muito caso de caroços, tumores. É coisa séria. E Deus é poderoso para tirar o mioma aí de 3,8 kg. Verdade? Eu já vi tirar. A mulher foi aqui em Mogi Guaçu. Ela era alta. E quando sumiu o mioma, ela falou assim, oh, parecia uma mulher indo para a maternidade ter um neném. O médico examinou, tinha 3,8 kg, na ultrassonografia, 3,8 kg. E na hora ela apertava o vestido assim, dizia, agora eu pareço uma palhaça, como é que eu vou sair na rua desse jeito? Ela amarra com aquele vestidão solto. Jesus opera, meu irmão. E glória a Deus que ele vai fazer hoje aqui. Creia, porque o tempo é nosso. Salmo de número 31, o versículo 19, para a gente poder entender o seguinte, vai explicar para nós. O rei Davi disse assim, ó, quão grande é a tua bondade que guardaste para os que te temem e que tu mostraste àqueles que em ti confio na presença dos filhos do homem. Deus tem uma bondade, mas muito grande, além da sua necessidade que ele guardou para você que o teme, que o respeita. Quando Deus fala, o que você faz? Nada. Então você não teme a Deus, você não respeita. Se Deus abriu seus olhos para você ser um grande empresário, aí eu vou crer, né? E se você abriu seus olhos para ser um pregador? Não, eu não quero ser. O que Deus quiser, você tem que ser, meu irmão. Ele programou. Mesmo que aquilo vá contra a sua vontade, você na hora se desespera, não, Deus, me dá um tempinho, me ajuda, que eu vou fazer a tua vontade. O que o Senhor falar, porque é grande a bondade dele, que ele guardou, está guardado, ninguém toma dele, para aqueles que o temem, que te temem, e que tu mostraste, e quer mostrar para você, àqueles que em ti confio na presença dos filhos dos homens. Os que acham que você é um fracasso, que você nunca vai melhorar, vão mudar de ideia. Não, essa pessoa tem sido uma bênção e Deus quer fazer de você essa bênção. Agora, vamos para o versículo 20. Tu os esconderás no secreto da tua presença das intrigas dos homens. Meu irmãozinho, os homens têm intrigas, têm armadilhas, têm maldades, são usados muitas vezes pelo demônio, homem aqui é no sentido genérico, homem e mulher, para poder destruir a pessoa. Se você temer a Deus, você não vai cair nesse conto, não. Você vai na hora que aparecer a grande oportunidade, entre aspas, que o perdido não perderia, você vai dizer, não, isso é golpe do inimigo, eu sou do outro time, eu não vou entrar nessa, não. Deus vai esconder você no secreto da presença dele. É só tem coisa boa com Deus. No secreto, quer dizer, no mais escondido lugar, onde o demônio nem sabe que existe. Deus vai lhe esconder. O bicho não vai ver você. Ele vai ficar desesperado, mas não sabe como entrar na sua vida. Das intrigas, das coisas erradas que surgem nos homens, ocultá-los a todos que temem a Deus, em um pavilhão da contenda das línguas, das palavras, das falas, das declarações, das conversas fiadas, das ofertas maliciosas, demoníacas, que submergem as pessoas na ruína. Quanta gente perdeu tudo na vida, perdeu moral, perdeu família, porque não era guardado por Deus. Mas por que não era guardado? Porque não temia o Senhor Deus. Tudo está no respeito que temos à palavra de Deus. Quando você sentir pela palavra de Deus, você está no caminho errado, na mesma hora diga, Deus, muda-me. Eu não quero esse caminho, não. Esse caminho é de morte. E Deus vai lhe mudar e vai lhe dar a vitória. Versículo seguinte agora. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua misericórdia para comigo em cidade segura. O salmista aqui estava numa situação difícil e a coisa estava brava, mas ele orou e Deus fez maravilhosa a misericórdia dele. Quando você estiver atacado,
por uma quadrilha de bandidos, por um assalto de enfermidade, com um problema que o doutor disse, olha, má notícia, a coisa mais séria que você pensa. Deus tem uma capacidade de fazer maravilhosa a misericórdia dele para fazer o quê? Para poder guardar em cidade segura. Naquele momento, o lugar que é, não tem jeito, está acessível à força do mal, passa a ser um lugar seguro. O inimigo fica doido. Jesus mostrou isso para a gente lá em Nazaré. Ele falou de tal maneira na sinagoga que os judeus ficaram assim com raiva dele. Foram ali para vê-lo. Mas ao invés de vê-lo para aprender, foram para criticá-lo. E começaram a falar, como é que ele está fazendo tanta coisa por aí? Se ele trabalhava aqui, conhecemos a mãe dele, os irmãos dele, as irmãs dele. E ele era um carpinteiro. É, na minha casa pôs até uma porta lá, fez o telhado, aquilo lá e tal. É, isso é história fiada. Aí Jesus falou sério com ele, olha pessoal, em Nazaré, no dia do profeta Eliseu, em Israel, no dia do profeta Eliseu, tinha muitos leprosos, mas só um foi curado e era o general Sírio, porque foi o único que creu. No dia de Elias, teve fome, todo mundo morrendo de fome, 3 anos e 6 meses, mas só a viúva foi alimentada, porque Deus mandou que ela desse comida para o Elias, e ela creu, e Deus então multiplicou a farinha e o azeite dela todo dia. Eles ficaram com raiva, pegaram Jesus, vamos acabar com ele, acabar com o Criador, o que é eterno. Olha que loucura. E levaram ele. Quando chegaram, Nazaré tem um espinhadeiro lá muito feio. Tomara que se a gente for lá agora, a gente filme esse espinhadeiro para mostrar. E iam jogar Jesus lá de cima, lá. Sabe o que Jesus fez? Mostrou que tem cidade segura para quem é de Deus. Invocou o poder de Deus, ficou olhando para o outro assim, e saiu no meio dele e foi embora, como se ele não existisse mais. Ficaram igual bobo olhando um para o outro. Meu irmão, isso aqui é promessa para nós crermos. Davi aqui era um profeta, falando que tem uma cidade segura que Deus nos esconde. Tu, está bem claro aqui, ó. Pois eu dizia, cidade segura. É o versículo 21. Bendito seja o Senhor que fez maravilhosa a sua misericórdia para comigo em cidade segura. Pois eu dizia na minha pressa. Olha, cuidado com a pressa. Quem fala apressado, fala errado. Peca quem é precipitado. Não tem jeito, para mim não tem jeito não. Vou largar essa família aqui, vou arranjar uma outra família. Para de besteira. Se é o demônio que está falando com você. Se assume como gente e assuma sua família como gente. Pois eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos. Não obstante, tu ouviste a voz das minhas súplicas quando eu te clamei. Aquilo ali Deus não ouviu. Deus não quer ouvir coisa errada sua. Mas quando ele caiu em si e clamou, apesar de ter falado que não podia falar, Deus ouviu a voz dele. A voz da súplica dele. É essa voz que Deus tem que ouvir. Não é a voz em que você fica chorando, Deus não, mas a voz que fala a palavra de Deus ali dentro, que você sente, se derrama, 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 e de repente é uma palavra só. Eu contei que de manhã cedinho, no outro culto eu falei, quando eu estava me consagrando para esse culto, eu falei, Senhor, eu estou falando com Todo-Poderoso, hein? Estou falando com Jeová Rafá, aquele que sara. Estou falando com aquele Deus das promessas, aquele Deus que me convenceu quando eu tinha 6 anos que eu deveria ser dele, e que sempre provou a fidelidade. Eu estou aqui hoje para reivindicar mais a tua fidelidade. Isso vai abençoar, e Deus está abençoando hoje em nome de Jesus. Hoje é dia de bênção. E para terminar agora aqui, amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos. Eu não sou santo, missionário, devia ser. Santo é separado para Deus. Você foi separado por ele, mas está se sujando. É um santo rebelde. É um santo sem juízo. Peça perdão a Deus, o Senhor já me fez santo. Santo é separado. Ele tirou você das trevas, trouxe você para a luz, quer fazer de você uma bênção. O
o safado do demônio fica jogando mentira aí e você fica comendo farelo no chão e como se fosse um animal. Não, você é gente de Deus. Você é chamado para ser santo. E não, Deus não tem que fazer mais nada a não ser aquilo que você crê. Se você crê, ele faz você hoje. Tira todo o mau tesouro do seu coração, só deixa o bom tesouro. Você vai ser uma bênção. Amai ao Senhor, vós todos que sois santos. Amar o Senhor está em João 14:21. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. E o que me ama será amado pelo meu Pai, e eu também o amarei e me manifestarei a ele. Então, tenha os mandamentos e os guarde, porque Deus vai cumprir a promessa dele na sua vida. Amai ao Senhor, vós todos os seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis. Irmão, o Senhor guarda. Não está me guardando, você não está sendo fiel. Tapa a brecha que aparece a proteção de Deus. Expulsa o inimigo que aparece um anjo operando na sua vida. O Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao soberbo. Oh, mas está errado. Ele é soberbo, Deus vai dar abundância de soberba para ele, de maldade. Irmão, não brinque com Deus. Seja santo que Deus dá abundância de santidade para você, de bênção. É soberbo, é mentiroso, é pecador, está brincando com Deus, vai vir abundância de sofrimento, misericórdia, eu quero abundância de bênção. Então, para terminar agora, versículo 24, esforçai-vos. Você tem que esforçar. Eu não consigo, para de brincadeira. O líder chinês Mao Tse-tung disse, muitos anos atrás, quando ele fez a marcha de 1000 quilômetros, que o homem, quando diz, eu não posso, milhares de quilômetros, que 1000 quilômetros, quando o homem diz que não pode dar nenhum passo mais, se você forçar, ele vai 1000 quilômetros. Isso ele falou. E é verdade. A gente não tem mais jeito. Esforce-se, esforçai-vos, e o que vai acontecer? E ele fortalecerá o vosso coração. E para quem pode fazer isso? Vós todos os que esperais no Senhor. Não tem exceção, não. Vamos orar agora? Pai, muito obrigado. Oh, meu Deus, que palavras lindas o Senhor está dando. O Senhor está preparando essa congregação para ser uma congregação vitoriosa. E já estamos vendo o Senhor operar. Pois, Pai, eu abençoo todo esse povo que orou. Essa pessoa que está com choques elétricos aqui na cabeça, do alto para trás. Pai, destrói esses choques elétricos aí agora. Isso pode ser um mal muito grande, mas está desfeito agora, em o nome do Senhor Jesus Cristo. E desfaça todo outro mal para a tua glória e amém. Amém, irmãos? Vamos fazer o seguinte, depois na oração final, nós vamos orar com todos vocês, aquela oração de batalha espiritual mesmo. Vamos agora à novela da vida real, por favor. Valdirene é abandonada pela mãe, ainda criança, e vai morar com uma irmã mais velha. Essa situação traz reflexos para a vida dela, que se torna uma pessoa triste e muito rancorosa. Fui crescendo meio rebelde, ressentimentos. Na adolescência, quando eu comecei a ter os relacionamentos sentimental, aí era frustrado. Era bem namoradeira. Usavam as roupas bem sensuais. Não tinha perspectiva de vida. Era bem explosiva. Daquela que não guardava para ela aquilo que ela estava pensando. Não importasse o que ela falava na cara de qualquer um. Porque eu tinha aquela amargura. Então você dá aquilo que você tem. Uma pessoa ferida, ela quer ferir os outros também. Foi ocasionando o quê? Enfermidade pro meu corpo. Aí veio a depressão. Veio a hipertensão, dores de cabeça, enxaqueca, dor no estômago. Só que eu fazia todos os exames e não dava nada, né? Já passou o pensamento de suicídio. Após mais um namoro frustrado, Valdirene passa a acompanhar o Show da Fé pela TV. Ela se torna patrocinadora antes mesmo de aceitar a Jesus.
Eu vi os testemunhos das pessoas. Aí eu falei, uma hora eu vou nessa igreja, mas eu vou patrocinar e saber direito como que era isso, evangelizar, mas era falar de Jesus, né? Eu vou fazer isso, vou ajudar de alguma forma. E aí, de repente, Deus foi fazendo a obra na minha vida. O temperamento já mudou. Ela parou de tomar os remédios para hipertensão. Aquele sentimento de depressão já não havia mais. Deus começou a abençoar a vida dela. Parei de beber, parei de ir nos bailes. Parece que Deus tinha pressa em fazer as coisas na minha vida. Parece que não tinha, né? O sonho mesmo é de ter a casa própria, de ter um esposo. Aí Jesus falou no meu coração, né? A porta que eu abro é estreita. Se você for, eu que a largo. Deus cumpre todos os desejos do coração de Valdirene e ela se torna obreira voluntária na Igreja da Graça. Falei, Senhor, quantas pessoas aí fora só me escolheu para estar aqui cuidando da sua casa. Que privilégio cuidar de uma das suas casas. Eu já conheci o Valdirene de vista na igreja, né? Aí eu falei, Senhor, eu vou pedir um esposo pro Senhor, mas eu creio que eu já tenho ela do meu lado. Aí naquela semana Deus começou a mandar uns sinais pra mim e eles se casaram. Foi tudo provisão de Deus. Casamento, comes e bebes que teve na igreja, tudinho. Nós fomos abençoados desde o vestido de noiva. Geladeira, micro-ondas, sabe, presente assim que vinha assim sem saber de onde. Ela comprou uma casa na Moreninha, uma casa que olhando aos olhos físicos era impossível ela ter um poder de aquisição para adquirir aquela casa. Hoje estamos juntos fazendo a obra, sou obreira da casa do Senhor. Ela tem uma comunidade em Anduí, né? Eu ajudo ela dia de domingo. Tem uma família abençoada, como diz a palavra, sou sarada pelas pisaduras de Jesus, não tenho nenhuma enfermidade. Perdoei a minha mãe, ela já foi pro pai, né? Que ela também era evangélica. Mas ela me abençoou, eu perdoei ela, nós tivemos um relacionamento bom de mãe para filha, né? Como a gente nunca tinha tido. É nítido o agir de Deus na vida dela, o antes e o depois. Todos viram a nova criatura, a nova Valdirene. Sou eternamente grata por tudo que ele fez na minha vida. Sou agora filha dele, filha de Deus. Que coisa linda, hein, pessoal? Olha, Jesus tem tempo de restaurar. Você que já sentiu de ser Jesus, você já está santificado. Para que está se sujando? Para com isso. Quem está tá puro, purifique-se mais ainda. Quem está sujo, que se suje, mas não está querendo. Mas se quiser vir para cá, Deus muda completamente. Quer mudar você. Pega firme com Jesus. Vida toda arruinada, destruída, mas Deus deu dignidade. Já tem até uma comunidade que está ensinando a palavra de Deus. Se continuar, vai ser grande diante do Senhor. Deus quer fazer você grande. E Ele fará. Se creres, verás a glória de Deus. Ela aceitou ser patrocinadora. Deus já tocou no seu coração. Oh, meu irmão, hoje, pega aqui agora, preencha. Já nessa consagração, já vou orar por você nas 24 horas. Você estará incluído lá. Põe seus dados aqui, nome e endereço. Destaca, devolva, só preciso disto. E o que ficar na sua mão para o Bradesco depositar. Nós precisamos da sua ajuda esses dias. Precisamos. Estou sendo sincero com você. A luta é grande e nós vamos vencer em nome de Jesus. Deus tocou em você. Pega agora em nome do Senhor e preencha. E você de casa, ligue para nós para se inscrever agora. Para o Rio de Janeiro ou para São Paulo. No Rio, o telefone é 0 prestadora 21 21 41 35 10 21 41 35 10. São Paulo é 3181 9022. 0 prestadora 11 3181 9022. O nosso site é ungrace.com, mas o nosso WhatsApp é, você deixa um recado ali, 219-6858-1951. 219-6858-1951. Quando terminar a reunião, o primeiro culto, tivemos uma novela muito linda aqui. Eu prometi de mandar para todo mundo a novela no WhatsApp. Você tem um WhatsApp, eles vão te dar um papelzinho, você coloca. Eu estou com um problema que nós estávamos com milhares de pessoas, e o WhatsApp bloqueou, nós estamos fazendo jeitinho, mandando para outros nomes aí. E eu estou até com um projeto aí. Não sei se você concorda, mas eu concordo. Eu consegui uns indianos que diz que faz um aplicativo para nós,
por falar amigo, igual do WhatsApp. Se for verdade, eu estou em conversa com eles, lá na Índia, uma empresa lá. Daqui um dia nós vamos ter um aplicativo igual o WhatsApp, só cristão aí. Mas quando não tem, você pode mandar, vamos viralizar aquele testemunho, como dessa mulher, tão lindo esse testemunho. E o outro foi muito lindo também, o cidadão, em 2 anos, o que ele ganhava de salário, ele passou a dar de dízimo, porque ele passou a ganhar 10 vezes mais. Comprou fazenda, comprou tudo. No mesmo emprego, pessoal, olha como é que Deus faz a coisa. Deus reconheceu, fez o empregador reconhecer, e o cidadão prosperou. E com prazer disse, que eu dou de dízimo hoje é o que eu ganhava 2 anos atrás. Tem gente que está ganhando menos de 2 anos, ele não, está ganhando 10 vezes mais. Deus abençoando. Aí eu vou mandar para você e você viraliza para os outros, em nome de Jesus. Temos que ensinar esse nosso povo, pessoal. E eu pedi esse WhatsApp, eu não quero negócio para 2 mil pessoas, 10 mil, eu quero para 1 milhão de pessoas conversar mutuamente. Aí estão fazendo lá, o meu pessoal está vendo se realmente procede, se for, vamos ter o Fala Amigo aí, em vez de ser WhatsApp, Fala Amigo. O amigo vai falar toda hora que quiser, e de graça, quem tem internet é de graça, telefone, tudo direitinho. Obrigado, Jesus. Deus é grande. Amém? Vamos fazer o seguinte agora. E você que tem casa, então ligue. Rio 2141-3510, São Paulo 3181-9022. O site é ongraça.com, o WhatsApp 219-6858-1951, em nome de Jesus. E também temos, você que ainda não foi ao banco, se puder anotar conta, você que não tem aí o WhatsApp, estou falando para quem mais tem aí, está em casa, né? Você que não tem você não tem um boleto, então anota a nossa agência e conta no Bradesco para você depositar ou perder o boleto. A nossa agência é 3378-2, 3378-2 e a conta 29315-612. E vamos à primeira pergunta, por favor. Missionário, por que tem cristãos que só andam pela luz do próximo? Eu não sei disso não, eu só ando pela luz de Jesus. E eu vejo os outros que eu vejo em mim. Presta atenção direitinho, que você pode estar conhecendo meia dúzia de quinta coluna, mas a maioria anda pela luz do Senhor, da palavra. Segunda pergunta. Missionário, o medo de Jó fez com que ele perdesse tudo? Praticamente, ele disse, a coisa que eu mais temia me aconteceu. Então, o que eu receava me sucedeu. Medo é uma porta larga e alta que você entra, se abre para o inimigo entrar na sua vida. Dona Eliana, o que que só tem na porta do Shopping do Povo? Missionário, eu quero começar mostrando para as pessoas o nosso lançamento para as nossas criancinhas. É o livro que se chama Sábios Conselhos. São atividades para as crianças, todas baseadas ali nos versículos do livro de Provérbios. Uma bênção para enriquecer nossos filhos. E o filme do mês? O filme... Quem não pegou ainda está perdendo, baseado numa história real, o filme Emblema de Fé. Tá bom, Dona Eliana, terminou o culto, o pessoal vai visitar a senhora aqui do lado, em Madureira do lado tem tudo ali da igreja, e de qualquer lugar você acessa pelo telefone do Rio, 21415100, 0 prestadora 21, São Paulo é 0 prestadora 11, 3181-8038, O site é spol.com.br e o nosso WhatsApp é 219-6826-4278. E vamos agora abrir o coração, por favor. Missionário, sou patrocinadora e assisto ao seu programa todos os dias, sempre orando junto com o Senhor e pedindo as bênçãos de Deus. Minha nora sofre muito por alguns problemas de saúde. Ela tem uma doença chamada lúpus, além de diabetes e outras. Ela está sempre tendo que ir a médicos para se tratar. Já fez cirurgias, mas nada adianta. Eu e minha família temos algumas casas que são alugadas, mas o meu filho tem alugado para algumas pessoas que pensamos ser honestas e direitas, mas elas saem sem pagar o aluguel, sem pagar as contas de luz e água, entre outras contas. Não sabemos mais o que fazer. Nós precisamos do dinheiro dessas casas para cumprir com os nossos compromissos, missionário. Por favor, nos ajude em oração.
A gente às vezes pensa em orar para os outros orar para a gente. A gente às vezes tem que começar a orar por si mesmo. Para poder chegar diante de Deus, como eu fiz, eu estou falando com aquele que é todo poderoso. Estou falando com aquele que fez a promessa tal. Estou aqui para receber a promessa e ser mais positivo. Agora, tudo na vida, a gente não pensa que uma imobiliária é uma coisa boa. E é bom, porque eles são uma empresa. A pessoa aluga, tem que dar um fiador. Se não paga, o fiador paga. E se atrasa, eles põem para fora. Sem você se envolver pessoalmente com a coisa. Eles têm a comissão dele, normalmente é 5%. Claro, quem trabalha tem que ganhar. Mas toma conta direitinho. Procura uma imobiliária para tomar conta. Vocês têm algumas casas, aí fica deixando o filho alugar, ele não tem, às vezes, experiência. O cidadão passa uma conversa boa, dá uma chorada e inventa uma mentirada tremenda, e aí vocês perdem. E se a imobiliária não, aquilo ali é desse jeito, assim que nós alugamos e tal, leva as coisas sérias, porque a vida é séria. E a gente tem que fazer isso. Mas conta com a nossa oração. Mas não pode só ficar religioso evangélico, não. Religioso evangélico é igual religioso de qualquer outra religião. Tem que ficar praticante da palavra. Aquela pessoa que luta, que ora, que tem um relacionamento direto com Deus, que quer o favor, mas também quer obedecer às ordens do Senhor. E aí tudo vai ser bênção para vocês. Por exemplo, eu tenho falado da nossa TV, cada semana instalamos mais, mas tem gente que ainda não acordou. Meu irmão, você pode ter certeza que aqui não vai ser um custo a mais na sua vida, vai ser uma abertura de portas que vai fazer você entrar no celeiro de Deus. Os canais evangélicos que nós produzimos, eles vão fazer a sua fé ficar firme. E eu estava até pensando, no último culto quase que eu falei isso. Quando a gente pensou em ter a RIT, um canal, meu Deus, não vai dar certo, uma câmera é caro, e Deus foi abençoando, e quando vimos, estamos hoje uma das maiores redes de televisão do Brasil, pessoal. Quando eu pergunto aqui quem assiste a RIT, dá para tremer. E quando eu vou nas campanhas é a mesma coisa. Por que que ela tornou-se tanta audiência? Porque ali você não encontra violência, você não encontra maldade, você encontra só coisa boa. E quem que quer ficar aquela choropada todo dia, aquela sensualidade, aquela mentirada tremenda, que tudo ali é um teatro maligno, em que a pessoa fica contaminada. E você já sabe o que vai acontecer, que você é adulto, sabe, vai acontecer esse negócio aqui. Mas faz de um jeito, aquelas lábios de crocodilo ali. E o cara fica só contaminando. Para o Brasil ver. Você assiste o Show da Fé, eu sei que você assiste, uns em vários canais, mas diz qual o principal canal para você, é esse que eu gosto de assistir. Quem assiste na Rede TV? Levanta a mão. Deu para ver. Quem assiste na Band? Aí vem a covardia agora, quer ver? Olha que costa. Quem assiste na RIT? Oi, Ibope, manda um representante para cá, Ibope. E quem assiste na nossa TV? Praticamente a segunda classificada já, pessoal. Olha, o pessoal vai passar da nossa TV. Você pega, preenche, destaca, para com essa melecagem aí que não vai dar certo. Vai dar certo sim. Põe diante de Deus. Senhor Deus, eu devo colocar a nossa TV? Se ele falar assim, quando eles ligarem para você, você vai, diga assim também. Você vai preencher seus dados, põe o telefone, melhor hora de ligar. Só me devolva isso. Entre 2 a 5 dias vão ligar para você. E depois vai ser só festa. O dia que inaugurar, você vai ter a maior alegria da sua vida. Essa semana eu fiquei muito emocionado que a mulher dando testemunho de que aconteceu, em depressão, quando ela viu eu sendo usado por Deus, ela foi e abraçou ali a televisão. Deus, obrigado, valeu a nossa TV. Olha que coisa bonita. E missionário, o que que eu faço? Você que está em casa, telefone para nós agora, deixa para amanhã não. Telefone do Rio, 3265-5000, 3265-5000. De São Paulo, 0 prestadora 11, 3181-7027. 3181-7027, o site é nossatv.tv.br e o nosso WhatsApp é 219-6666-8078. É tanto número aqui que tem hora que serve, pessoal. Mas glória a Deus por isso. Vamos ficar de pé para nós orarmos agora? Você em casa, primeiro eu oro por vocês, já oro com vocês. A oração vai ser forte aqui, pessoal, aí em casa também agora.
Pai, eu falei contigo hoje de manhã, que eu estava falando com o Todo-Poderoso Deus, com aquele que diz que o nome do Senhor é Jeová Rafá. O Senhor disse isso, que significa o Senhor que te sara. Mas o Senhor também é El Shaddai, que é o Deus que supre as nossas necessidades. O Senhor é a nossa bandeira, Pai. O Senhor é o nosso libertador. Pai, eu estou unido com essa pessoa que está em casa agora e mando que todo mal saia desta vida agora, em nome de Jesus. E agora, Pai, eu quero ver o Senhor operando todo esse povo. Eu quero ver o Senhor curando. Eu quero ver o Senhor libertando. Eu quero ver o Senhor fazendo maravilhas. E Deus, os céus e a terra podem passar, mas as tuas palavras nunca, jamais, em hipótese alguma, elas passarão. Pois, Pai, a minha fé está ligada com a fé dessa pessoa. Está ligado com você agora, meu irmão. Estamos ligados, hein? Vamos mandar esse mal embora agora. E eu estou exigindo em nome de Jesus. Pastor Jaime já chegou e vai ministrar a bênção. Mas eu agora faço questão, meu Deus, de usar a minha fé e de amarrar toda a força do mal. O demônio do caroço, da hérnia, do tumor, do quisto, do cisto, do nódulo. Vai sair do pólipo nas cordas vocais. Vai saindo daí agora, da dor de cabeça, da dor no peito, da dor na perna, na dor do pé, da dor nos tendões. Vai saindo agora em nome de Jesus. Tem de soltar agora. Ora, meu irmão, que Deus está ouvindo agora. Deus está atendendo. Meu Pai, olha essa pessoa clamando agora. E eu te peço, Pai querido, use o pastor Jaime. Oh, nosso Deus, na certeza que a porta se abriu para essa pessoa e ela pode entrar agora e tomar posse, Pai, e assumir o que é dela. Deus, o Senhor guarda o fiel, Pai. Pai, ajuda no Senhor, então, andar na fidelidade, ajuda-nos a andar em comunhão. Fale com Deus, abra, a palavra foi revelada para você, a palavra se abriu, é na palavra que você deve entrar, ela é a porta e ali está o segredo para quem quer ser guardado. Deus, eu quero ser fiel, fiel no andar, fiel no agir, fiel no falar, no pensar. Fale com as suas palavras, Deus, eu quero a fidelidade na minha vida. Pai, Pai, aguarde esta pessoa, mostra-te para ela agora, manifesta-te na vida dessa pessoa, em cada pessoa da família, aquela pessoa da família que está dando trabalho, aquela pessoa da família que está de cabeça virada, aquele filho que entrou numa rebeldia grande. Ah, meu Deus, nós mandamos a bênção para ele agora, nós mandamos a bênção para dentro desta casa, nós usamos a autoridade, nós usamos o poder que há no nome de Jesus Cristo e nós quebramos o poder das trevas, a influência do inferno agora. Isso, meu irmão, manda a bênção lá para a sua família e quebre a influência do inferno sobre a sua casa, aquela incompatibilidade entre o marido e a mulher, aquela inimizade entre os irmãos. Você deve exigir: saia da minha casa, vá embora da minha família, em nome de Jesus. Aquele demônio do vício que está tirando a paz da família, que está roubando a paz da família, manda ele sair de lá agora. Ele se encostou naquela pessoa que faz ela se embriagar, que faz ela se drogar, que faz ela ser agitada, que faz ela roubar a paz de todo mundo em casa. Mande, exija, ordene, determine e tome posse da bênção agora, em nome de Jesus Cristo. Pai, socorra a pessoa que está com dificuldade na empresa, no escritório, no consultório, na imobiliária, lá na loja, Deus, lá no comércio, lá no serviço. Meu Deus, essa pessoa que está amarrada financeiramente, nós mandamos a bênção sobre o poder que no nome de Jesus, nesse final de mês ainda tem resposta. Eu creio, vem bênção de Deus, que enriquece, que não acrescenta dores, e entre na vida deste povo. E agora, Pai, eu invoco teu poder para curar, para sarar. Jeová Rafael, o teu nome, é o Deus Todo-Poderoso, ou El Shaddai é o teu nome. Vem agora, essa pessoa que está doente, essa pessoa que está enferma, essa que está com depressão, essa que está com síndrome do pânico. Depressão não é coisa de cristão,
alma, irmão. Eu levanto a minha voz agora e eu exijo, eu ordeno que o mal que está na sua vida, que ele saia. Vai embora, mal, saia daí agora. Nós exigimos, nós ordenamos, vai embora a dor de cabeça, vai embora a dor no peito, vai embora o mal-estar, vai embora a aceleração no coração, a inquietação, esse medo repentino, esse pânico repentino, essa coisa estranha que vem e se apodera da pessoa, saia. Nós exigimos, nós ordenamos, nós determinamos, sai, vai embora medo, vai embora depressão, vai embora ansiedade, vai embora agora essa tristeza na alma, essa mágoa, esse ressentimento, essa revolta, tem prejudicado você, meu irmão, tem prejudicado você, minha irmã. Manda essa revolta sair do seu coração, manda essa tristeza sair do seu coração. Isso, e você que está com dor no braço, você que tem tendinite, tem bursite, você tem uma inflamação, você que teve um tombo, ou teve o rompimento dos tendões, está com uma inflamação aí no braço, é do alto do braço até a ponta dos dedos, sai mal. Vai embora tendinite, vai embora bursite, vai embora agora reumatismo, vai embora osteoporose, que seja um câncer nos ossos, seja sequela do acidente, do tombo, fora, vai embora. Nós exigimos, nós ordenamos, em o nome de Jesus. Levante as suas mãos, entre nessa liberdade dos filhos de Deus, na alegria de estar aqui, de uma tal maneira que você vai contar nos dedos para chegar ao próximo domingo. Ou é hora de dar glória a Deus, hora de dizer aleluia, receber uma alegria que vem lá do alto, uma alegria que não dá para descrever, o prazer de estar na casa de Deus. Deri, canta lá na cidela me canta. Canta, canta, povo de Deus, canta na liberdade. Você precisa dessa confiança, dessa segurança. Aleluia, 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 aleluia. Eu canta lá mamassu de ribigando, salamada lá mamaduri. Canta lá mamaramachuri, salamadoro malamachuri de ribigando, romadalama. Oh, aleluia, maravilhoso. Beba dessa água, meu irmão. Beba da presença de Deus. Oh, levante as mãos, dê glória a Deus também. Levante as mãos, diga aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Te eu canto, salamadoromalama, sadalamadoromalama, sodomadalamamaturi. Receba dessa força. Receba dessa unção. É você e o Espírito Santo agora. Você precisa deste momento de comunhão. Você precisa deste momento de intimidade. Essa liberdade no altar. Liberdade, liberdade, meu irmão. Liberdade, liberdade, minha irmã. Para cantar glória a Deus. Ou para cantar um cântico novo. Deixa eu cantar Soromadalamama. Choromadalamari Maduri. Essa é a igreja que vai subir. Que vai morar no céu. Ou você vai morar no céu também. Levante as mãos, diga obrigado, Senhor, pela tua presença no nosso meio. Amém. Glória a Deus. Jesus é bom. Nosso Deus é bom em todo o tempo. Vamos lá. Estou seguindo a Jesus Cristo. Esse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto. Não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto. Não volto não. Estou seguindo. Vai! Mais forte!